Oi, gente, tudo bom com vocês? Mais uma receitinha de economia aqui para o nosso canal. Gente, a receita de hoje é maravilhosa. Eu confesso para vocês que até ontem eu não sabia. Eu conversando com uma vizinha e ela me deu essa receita, né? Acredito que tem a gente que já deve saber, né? Mas acredito que a grande maioria não sabe. Eu, pelo menos, não sabia. Então, gente, quando eu soube, eu fiquei de boca aberta. Então, gente, que receitinha é essa? Ó, vocês estão vendo aqui o Pinho Sol? Vocês acreditam que esse Pinho Sol, ele também lava roupa, gente? Para mim, o Pinho Sol, ele só era um desinfetante, né? Para a gente poder lavar o banheiro. E... Mas não, gente, ele também lava roupas, ó. Aqui no rótulo dele, ó, vocês estão vendo bem aqui, ó, tá escrito aqui, ó, lavagem de roupas. Deixa eu focar aqui. Vamos ver. Vocês estão conseguindo ver aí, ó. Dá para ver, né? Ó, lavagem, ó, lavagem de roupas. E aí, gente, fiquei chocada, sério. E aí, eu já testei hoje de manhã, e eu achei maravilhoso. E aí, ó, o Pinho-Sol, como todo mundo já sabe, ele elimina 99,9%, né? Das bactérias, germes e fungos, ó. Tá? Ó, ele desinfeta, limpa e perfuma, tá bom? Ele é maravilhoso para tirar odor de roupa, como ele mesmo já fala, limpa, desinfeta, bactericida, e também tira mancha encardida, gente, de pano. Eu testei um num pano de prato e saiu tudo na hora. Eu fiquei maravilhada, sério mesmo. Eu gostei muito. Eu vou fazer aqui uma mistura já para me armazenar. E eu guardar, porque quando eu precisar, eu vou usar nos meus panos, né, de prato, pano de chão. As roupas do trabalho também do meu esposo, né, que vem com suor, né, de, da rua. Enfim, ele é, tem várias utilidades maravilhosas, tá? E aí, gente, ó, aqui tem 500ml, como aqui fala, né? E aí, ó, vou adicionar, eu vou colocar ele aqui, ó tá? Vou colocar os 500 ml inteiro. E aí, gente, ó, nesse recipiente aqui, eu vou adicionar 500 ml de água quente. Acabei de tirar do fogo, tá? E aqui, ó, nesse copo, eu tenho 500 ml de sabão em pó. Pode ser qualquer sabão em pó da sua preferência, tá bom? E aí, gente, eu vou adicionar aqui nessa água pra gente poder dissolver esse sabão, tá? Eu vou mexer bastante até dissolver completamente. Não pode ficar nem um carocinho, tá? E aí, gente, ó. Eu vou misturar aqui nesse pinho, tá? Ó, já dissolveu todinho nosso sabão. Ó, já mexi bastante aqui o sabão em pó com pinho, e aí, gente, ó, vou armazenar aqui. E vou, e vou já fazer o teste para vocês, tá? Ó, gente, já armazenei aqui. ó. Só que eu vou deixar ele esfriar um pouco e depois eu vou tampar, tá? Eu vou reservar aqui. Ó, gente, aqui nesse recipiente eu tenho um litro e meio de água em temperatura ambiente, tá? E eu deixei aqui, ó, 50 ml para me fazer o teste para vocês, tá? Ó, eu vou adicionar esse litro e meio aqui de água. E aí eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Esse pano, esse pano aqui, ó, ele tá muito encardido, ó. Só que ele só tiram um o encardido assim, gente, ó amarelado não tira não, tá? Que eu testei no amarelado e não sai. Sendo bem honesta com vocês, tá? Ó, tá bastante encardido, ó. Esses encardido assim, ele tira. Tá bom? Aí eu vou colocar aqui e vou esfregar, tá? Pra vocês verem Ó, gente, como ele já vai já vai tirando, ó. Ó. Viu? Eu achei maravilhoso, gente. Fiquei encantada, sério. Tem muitas coisas que a gente não sabe, né? Nesse mundo é vivendo e aprendendo. Ó, ele vai tirando tudo, ó. Aqui tá bem cadido. Vou esfregar pra vocês verem. Ó, ó, como ele vai removendo. Gente, esse pinho com sabão em pó fica muito poderoso para remover esses encardidos. Eu fiquei maravilhado, sério mesmo. Quando eu fiz o teste hoje de manhã, eu gostei demais de demais, demais. Ó, bem aqui, vocês estão vendo? Ó, tá encardido. Eu vou esfregar aqui, ó. Se você não quiser esfregar, você pode deixar ele de molho aqui, tá? E aí depois você bate na máquina. Quem tiver máquina, bate na máquina. Quem não tiver máquina, deixar de molho, tá? Ó, vocês estão vendo esse encardidão aqui, ó? Vou esfregar aqui para vocês ver como sai, ó. Sai na hora, ó. Sem esfregando, ó. Vocês viram? Ele remove o encardido na hora, tá, gente? Na hora que você esfrega já sai. Sério mesmo. E agora a gente eu vou passar aqui na água para vocês ver o resultado, tá? Ó, gente, todo o encardido que tava nele, saiu tudo, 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 ó. Tão vendo? Deixa eu espremer aqui ele pra mostrar de sequinho pra vocês. Ó, gente, pra vocês verem aqui, ó. Ó, saiu tudo, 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 gente, ó. Aquele encardido que tava. Ai, ah, eu fiquei encantada, gente. Sério, pode fazer o teste aí. Mas, como eu falei, só em mancha encardida, gente. Amarelado ele não tira, não. Tá? Fiz um teste ali e não saiu, não. Sendo bem sincera e honesta com vocês, tá? Mas esses encardidos aqui que eu mostrei de sujeira ele remove tudo e na hora. Tá? Ó. Nada, não tem mais nada, nada, nada. Ó, saiu tudo. Tudo, tudo, tudo. Se você levar na máquina também, remove na hora também, tá? Ó, maravilhoso, vocês viram? Então, gente, pensa na misturinha maravilhosa. Eu amei demais. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!